Eldorado, extremo sul do estado de São Paulo, região da cidade de Registro. É aqui que aportamos o nosso veículo agora há pouco e vamos fazer um tour pelas ruas principais da cidade antes de conhecermos o ponto-chave da cidade, ou seja, a Caverna do Diabo, que estaremos lá logo mais. Por enquanto, fique conosco, acompanhe esse vídeo. A matéria completa de Eldorado você poderá encontrar em nosso portal www.portalventuras.com.br, valorizando todos os caminhos.